São Paulo, meu motorista é caro. É. Caríssimo. Uber Diamond. Ai, vai. É. Saudade que eu tava dele. A cara dela, não tem cara de neném levada, gente? Não. Pra ela fazer assim? Não, tem cara de... Diva pop. Também. Vai. Ela não quer brincar com a irmã? Ai, tá coçando de verdade. Não dá, para de mentir. Foi ah, eu fico um minuto embaixo d'água. Um, dois, três e... Valendo! Não dá, cara. Vai, meu irmão. Vai, meu irmãozinho lindo. Vai, meu amor. Vai, meu amorzão. Vai, vai, isso. Calma. Ai. Isso, vai, meu amorzão, vai rolar. Isso, meu amorzão. Liga para o bolo, né? Vai, meu amor. Vai, meu amor, tem um minuto. Se ajeita o seu alimento. Se ajeita, se ajeita. Tá roubando. Ó, tá roubando. Ah, para, Bruno. Para de roubar. Vai ter que dar uma sabe. Bora, não pode fazer. Ai, meu barriga, vou morrer. 17, bora, chupito. Mão na cabeça. Não, não tô aceitando. Mão na cabeça, bora. 19, 20, só falta 50. Vambora. 22. Mão na nuca. 23. 24. Açaí. 25. Açaí, o açaí de hoje tá pago. 26. Mão na nuca.